É a varanda do Ian aqui na. Chegando. Como é que grava essa merda? Lá do X. Médico aí, galera. Arma. Ai! Olha, tá deitado em frente do Yankee. Deve sair, né? Era aí mesmo. Mãe.
vim na rua, né? Ei, meu corpo. Errei a... Tinha que falar que o cara tava no fundo, pensei que tinha morrido de granada. Warren, vai pra direita aí que o cara... Não. Vai matar de novo, cara. Valeu. Deixa eu ver se tá aí no final. Anelão Sul, Rodrigo. Vamos lá. Agora tem o do outro lado aí, na sua esquerda. Arregaçar lá no X, granada invadir? Fica dentro da mesa ali na corrida ali que o cara não tá aguentando. A discreta já foi. Pegaram?